Coragem. Caralho. Coragem, velho. Mano. Só toca quem sabe na chuva. Nossa. Eu nunca faria isso. Nunca, nunca, nunca. Minha vida. Eu posso contar uma parada? Eu tinha uma Ranger 6 cilindros, você lembra, né? Aí eu fui aprender a entrar de lado numa rotatória, dei com a roda na guia e quebrei a roda de alumínio. Nossa. Então assim, ó, se você não sabe, não tenta. Olha a coisa linda, velho. Ali, ó, eu vou. Ali tá dando, sabe? Vamos lá, fica aqui. E eu fico perdido nesse carro, olha. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Mas é claro, rapaziada, ali, controle de tração, controle de estabilidade ajudou pra. Com certeza não tava desligado, velho. Com certeza. Mano, aquela pisadinha que ele deu ali já tinha saído. E sabe qual é o foda? Aqui na Avenida Europa, pra que vocês não percebem, mas é muito inclinado. Tipo, a pista é inclinada. Você acelera, a traseira vai pra baixo, não tem jeito. Olha aqui, ó, filma aqui, ó. Coisa, velho. Sua bunda vai cair, velho. Ih, já te contaram, né, velho? Já contaram pra você, né, mano? Cuida, né, meu? Você não foi pegar a foto lá, velho? Ei, seus arruaceiros! Tem que aproveitar que a chuvinha deu uma trégua, né? Vim pra fora, né, velho? Tá complicado. Senão pega bolor. Ela tinha mandado foto. Pô, a véia da Porsche é foda. E foi ali que eu conheci ela. Foi ali que ela deu a bronca nele, né? É. E foi ali que ela falou do negócio de japonês lá. É real. Ela falou que é pau de japonês. Já pau de japonês é pequeno. Não é? Pô, foi ali que você comprou sua cadeira de rodas? Mostra lá. Acelerar nada, não pode falar que pode acelerar no vídeo, pô. Ah, é verdade, corta aí, corta aí. Como que eu vou cortar, cara? Rapaziada, no limite da via. Olha já! Opa! É. Caraca, velho! Caralho!
Caraca! Você é feito 3D. Você viu? É edição. Fez meu dia, fez todo o dia de todo mundo aqui agora. Lembra, galera? Olha, dessa vez não foi óleo, porque a pista tá limpa, o problema é a chuva, velho. Tá com molhado. A gente até que atende por causa da chuva. É lá. É foda, velho. Só falta a barraquinha de pastel. Quer dizer, a barraquinha não, porque a barraquinha você já tem. É verdade, já tem o japonês pra fazer. Exato. Você vende. Eu vou te dar não, meu. Não, a Giovana vende, ela tá com o bonezinho. Eu vou te dar meu caldo de cana, tá? Tô bem, tô de boa. Vai tá de boa. É o quê? Fala aí. Apaga não. Os caras chamando Audi Duracell. Puta que pariu! Oh.
Olha o foquetinho. É o quê? É a Porsche 911 Turbo S que eu tava gravando ali. Essa é de 75. É? Olha o gatão aí. Eita porra, viado. Esse aqui é meta. Lauti, lá. Vai, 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 todo mundo. Aê, cara! Aê! Ui! Olha! Uma Blazer Executive. E aí? Blazer V6 ou... Não sei se é V6 ou se é V6, mas... Leia o ronco da Blazer ou o ronco do Subaru? Subaru, né, mano? Certeza. Deus, cara! Oi, aí, vende o Jetta pra comprar GTR, um passar... né? É o Mini GTR. É o Mini GTR. Vende o Jetta pra comprar nunca? Vocês sabem o que eu tava fazendo ontem à noite. É verdade. Dando mentira, eu tava vendo o Passat, só que eu queria 2015. Oh, o céu tá forte hoje. Aí sim, hein? Tá passando GTR aqui agora. Nossa. Ah não. Ah não. Ah não. Nem fuder. Eu fiquei procurando o GTR ainda, mano. Ó, já o Nicolinha tem mensagem. Fala aí, Nicolinha. Oi, Japa. Japa. Fala com ele, cara. Pode falar. Grava agora, vira pra você e fala, mano, como eu sou burro, esse cara é tal coisa, e eu falei tal coisa, caralho. Você vai ver que vai ter engajamento. Mas o errado fui eu falei que era um GTR, era uma Porsche, tipo, não tem absolutamente nada a ver um farol com o outro. Uma Panamera ainda. A escola de samba passando na frente da Avenida Europa. Nossa, cancelem ele. É nada. Pega! Tá carregando seus galhos, ó. Ah, eu tô mal. Viado, olha o carro dos goleiros. A Defender. Oh. Tá, o carro errado. É a meta de todo goleiro. Defender. Cara, esse apresenta tá bonito. Ah não, busão, que isso? Aí.
queria falar? Nada. Que bom. Tem um monte de carro descartável aí. Pega! Esse cara tira. Essa é a Renegade bombada?